O livro para abalar as estruturas. O livro perdido de Enki, Zecharia Sitchin, Memórias e Profecias de um Deus Extraterrestre. Extraordinária obra compilada por Zecharia Sitchin, sem dúvida a maior autoridade mundial em Suméria, a mais antiga civilização humana conhecida. O texto reúne transcrições de tabuletas da Suméria, algumas com mais de 6 mil anos de idade, com trechos da Bíblia e de inúmeras outras fontes, para recompor o livro perdido de Enki, a autobiografia escrita pelo suposto criador da raça humana. Duas observações para que o texto não seja descartado de imediato como santo. 1. Os sumérios conheciam profundamente astronomia, chegando a conhecer até a composição dos planetas após Saturno, Urano, Netuno e Plutão, que só foram descobertos por nossa civilização muito recentemente. Quando as sondas enviadas pela NASA confirmaram na minúcia o que estava escrito nas milenares tabuletas sumerianas, Zecharia Sitchin foi contratado como especialista em assuntos bíblicos. 2. Isso porque os textos da antiga Suméria guardam uma espantosa semelhança com o que está escrito no Antigo Testamento. O primeiro texto sumeriano foi traduzido por volta de 1900 por um estudioso russo que acabou ficando louco com a sua descoberta. Era a narrativa do dilúvio, tintim por tintim, com uma importante diferença. No lugar do Deus bíblico, estavam os Anunnaki, alienígenas oriundos do planeta Nibiru e criadores da raça humana. E o que nos conta o livro perdido de Enki? Resumidamente, é isso aí. Além dos conhecidos 9 planetas de nosso sistema solar, que orbitam na eclíptica, existe um 10º planeta que tem órbita perpendicular aos demais. Nibiru ou Planeta 10º. No princípio dos tempos, Nibiru chocou-se com Tiamat, que foi esfacelado. Metade de Tiamat tornou-se a Terra, o satélite de Tiamat virou a Lua e os outros pedaços passaram a formar o cinturão de asteroides. Em Nibiru surgiu a raça dos Anunnaki, seres humanoides de estatura elevada. O planeta possui uma densa atmosfera alimentada por vulcões. É essa atmosfera que mantém a temperatura constante quando Nibiru se afasta do Sol e que também preserva do calor quando está mais próximo. A atividade dos vulcões começou a diminuir em Nibiru, causando riscos à vida no planeta. A solução encontrada pelos cientistas Anunnaki foi pulverizar ouro na atmosfera. Mas onde encontrar ouro? Eles sabiam que na Terra, metade de Tiamat, poderiam encontrar o precioso metal. Os Anunnaki vieram à Terra. Anunnaki significa aqueles que do céu para a Terra vieram, há 400 mil anos, e instalaram as primeiras bases para minerar o ouro. Logo os astronautas Anunnaki se rebelaram pelos duros trabalhos de mineração. A solução foi criar um trabalhador primitivo, misturando genes Anunnaki aos de uma criatura que já existia na Terra. Foi assim que Enki, príncipe Anunnaki, criou Adamo, o primeiro homem. Muito tempo depois, pela aproximação de Nibiru, acontece o dilúvio. Contrariando o desejo de seu irmão Enlil, que queria que os terrestres fossem extintos, Enki orienta o terrestre Silzubra a construir uma arca impermeável, onde são armazenados os códigos genéticos das espécies animais e vegetais. Muito tempo depois, conflitos de poder entre os Anunnaki acabam gerando uma guerra nuclear, que põe fim à civilização suméria. Pura fantasia? Loucura total? Vejamos alguns fatos. Foram descobertas na África as ruínas de uma civilização com 200 mil anos de idade. Há também evidências de uma mina com mais de 100 mil anos. Na década de 1980 foi noticiado em diversos jornais, inclusive o New York Times, a descoberta de um 10º planeta, a julgar pelas variações constatadas na órbita de Plutão. De lá para cá, os meios oficiais silenciaram completamente a respeito do misterioso planeta X. Há evidências de detonações nucleares no deserto de Gobi, onde há uma profundidade de centenas de metros a uma camada de vidro, como se a areia tivesse sido submetida a altíssimas temperaturas. Ou seja, esta é uma leitura para abalar as estruturas.